Quando eu crescer, eu quero ser astronauta. Astronauta, tá sentindo falta da Terra? Que falta que essa Terra te faz? Eu quero ser astronauta e eu quero ser lindo. Ele vai lá nos paus. Alô, alô, Marcia. Aqui quem fala é a da Terra. Também posso empurrar o... O astronauta que é o Hulk, né? Voando que nem o super-homem. E empurrar a lua.